demorou a chegar, já estava indo no camelô há muito tempo, mas agora está numa edição bem melhor do que do camelô, então eu espero que as pessoas comprem. Não sou contra o camelô não, acho do caralho. Pirataria viva, pirataria, mas já tem uma versão oficial, então é bom que pra quem quer colecionar. A dama aqui, maravilha, que honra. Sucesso. Tá. Oi. É um momento muito, muito, muito emocionante. E principalmente aqui, nesse festival Recife, que tem uma tradição já de ser um dos melhores festivais do Brasil. Estou muito feliz. Meu, meu. Vou segurar aqui, tá? Ah. Bem seguro. Cinema eu faço tudo, né? Eu não resisto a um chamado cinematográfico. Eu fiz curta, fiz longa, fiz participações maiores, menores, papéis de todos os tipos. E eu acho o tempo de estar no set um tempo muito especial e muito a favor do ator, né? Eu sou muito detalhista, eu gosto muito desse tempo, quer dizer, eu acho que aqui é um tempo onde você elabora aquele pedacinho que você vai fazer naquele dia, né? Estar em trabalhos que eu presinto que vão ser grandes trabalhos. O que eu gosto é de qualidade, né? Seja na comédia, no drama, na tragédia, na farsa, no que for, quando você recebe o material e você sente que a qualidade está ali, aí você está num terreno bom para trabalhar. Agora, eu gosto particularmente do humor. Eu gosto do humor na vida e do humor na ficção. Você ter humor para lidar com a sua vida, com todas as situações, né? Eu acho que é fundamental ver o lado visível das coisas. Tudo né, fica mais relativo, mais fácil de ser levado, mais leve, mais interessante se é permeado pelo humor, né? Tem uma mulher na minha casa, que é quando a gente está vivendo assim,
quer ter liberdade, filme. Você gostou daquele filme? Aí a presença de uma filha fala, é filme brasileiro, e ela quer dizer, gostou muito. Então eu acho que você se identifica um pouco com essa relação de enorme amor para o nosso cinema, que eu acho que recrata de uma maneira tão criativa, tão original, de necessidade tão grande, porque nós somos. Muito obrigada. Essa homenagem da Sala da Mão foi parte disso. Obrigada. Meu primeiro trabalho na vida foi no cinema, né? Ela era minha mãe.